إن نور الشمس سيمحك الظلام. Salve família, Ian aqui na área. Hoje trazendo pra vocês aí uma gameplayzinha de Yorne. É um atirador aí que eu jogava bastante quando eu comecei a jogar. Eu tinha 400 partidas de Yorne aí, 60% de win rate, em ranqueada uns 70 e poucos. Eu jogava bastante de Yorne. Era um dos meus personagens favoritos, na verdade. Tanto ele quanto a Theoanas. Mas eu perdia mais de Theoanas do que perdia de Yorne, cara. É meio estranho, né? Já que eu acho que Theoanas, em comparação, é mais forte do que o Yorne, o late game dela. Porém, eu sempre tive aí bastante noção de como o herói funciona. Diferente dos outros players, eu sabia o tanto de dano que ele podia dar. E eu sabia qual que era o power spike dele. E sabia que o late game dele, o scale, era absurdo. Antigamente, Yorne dava quase 15k de dano na passiva dele, cara. O dano era muito absurdo. Sem falar que as skills dele eram tudo bugada. O outhand delas era muito maior do que mostrava. A área de stun era maior, a área de dano da ultimate era maior. Quer dizer, na verdade a ultimate era global, né? Antigamente a segunda skill dele, hoje era a ultimate dele. E sem falar que o range da passiva dele era muito maior do que aparentava ser. Acaba que pra mim ele era um dos heróis bem legais de se jogar, bem engraçado na verdade. Às vezes sim, acabava 0/todos ou ficava bem fidado, ficava 30/0. Já cheguei a pegar 30 kills com o Yorne, algo aí que era bem da hora de jogar. Antigamente eu gostava muito de jogar com esse herói. Aí quando eu vi até o Anas, foi aí paixão, né, não teve como. Nessa época ela era bem forte, era bem meta. Theoanas dava aí quase que 8k em cada hit que ela dava, 4k de dano mágico e 4k de dano físico. Era bem roubada a passiva dela antigamente. Essa era a época que Theoanas era pick ou ban, ou era banida ou era first pick nela. Eu acho que o Mercy até fez uma gameplay com ela nessa época na jungle, era bem roubada. Os atributos bônus dela e atributos físicos, scale dela era ridículo, cara, era absurdo. Se ela pegasse uma kill no early game, acabava o jogo de geral. Uma, duas kills, ela ficava snowbolada demais. Teve um buff nos ouros adicionais da rota da Dragon Lane. E acaba que o Yorne foi nerfado aí por causa disso, cara. Ele fechar equipamento antes acaba que prejudicava bastante aí os outros heróis em si. Eu não acho que o Yorne tava forte, porém eu não acho que tava fraco. Eu só acho que ninguém sabe usar ele. Só isso que eu acho do herói. Que ninguém sabe usar ele, isso eu sei há muito tempo. Porque acaba que eu conseguia pegar ele e ganhar suave. Eu ficava safe, conseguia garantir aí bastante dano pro meu time. Acaba que a maioria dos Yorns não consegue se desempenhar muito bem porque fica muito exposto. E acaba que não consegue devolver o dano suficiente para que o time possa considerar ele aí que fez algo relativo na partida. É importante lembrar pra vocês, o nerf do Yorne foi o quê? Toda vez que ele somava aí o scale dele com atributos AD, acaba que ele precisava de itens pra ficar forte. Porém, com o buff que teve na rota do dragão, ele tava conseguindo aí fechar equipamento mais rápido e acaba que o scale dele tava sendo muito maior. O scale dele era por cima de dano AD, a cada 200 de dano AD ele somava ali 2% de dano extra. Mas agora, com esse nerf aí que ele teve, ele vai precisar subir 250 de dano AD para ter o dano extra somado. Isso seria o que, rapaziada? O Yorne precisa de equipamento para ele poder ficar forte. Sem os equipamentos, o dano extra dele não é somado. Então a cada 250 de dano AD, ele vai somar 200
Não vai somar 2% de dano extra por cima dos equipamentos aí dele. Pra mim não foi muita diferença, acaba que tá meio que igual. E ele fechando o equipamento, ele vai ficar forte sim. Porém é aquelas, ele tem que ter aí um suporte bom, ele tem que ter bastante peel e ele tem que saber muito bem se posicionar para o Yorn jogar bem. Não consigo me posicionar 100% bem, porque eu tenho jogado muito de assassino e tipo, toda vez que eu jogo de assassino, eu tento sempre pegar a backline aí do herói inimigo, eu sempre tento chegar de frente na cara macetando ele. Então acaba que, como eu tô acostumado a jogar nesse estilo, acaba que pra mim jogar de ADC é um pouco mais difícil do que nas outras funções. Tanto de ADC quanto de mago pra mim é mais difícil jogar. Mesmo eu tendo bastante partidas de ADC, eu acho que na Dragon Lane eu devo ter 4 mil partidas ou 5 mil partidas só de atirador em si. Acho que 4 mil? Não, mano, 4 mil é muito. Eu acho que devo ter umas 3 mil por volta disso aí, de experiência em Dragon Lane. Porém, quanto mais MOBA passa o tempo, mais o meta muda, mais as coisas mudam. E se eu colocar o que eu sei de antigamente, o que eu sei agora, tudo que eu vou ter feito era só saber o microgame. O macrogame do herói em si, eu não sei mais. Eu perdi muita coisa parando de jogar na Dragon Lane e indo pra side. Foi uma diferença absurda. Eu saí da Dragon Lane pra ir direto pra Slayer Lane, então pra mim foi bem estranho. Logo depois eu comecei a jogar na jungle. Acaba que eu dei um rolê em todas as lanes do jogo. Foi worth e não foi worth ao mesmo tempo. Acaba que eu nunca tive uma lane. Acaba que foi bem ruim isso aí pra mim. Mas não precisava de eu flechar, rapaziada. Eu podia ter saído safe. Como eu disse pra vocês, as skills aí tomaram revamp, rework, remake, que seja o que você quer chamar, mas eu acho que seria revamp na verdade. O que seria isso? A ultimate dele era a segunda skill, e a segunda skill dele era a ultimate. A primeira skill causava stun e atordoamento onde caía. Agora não causa mais. A segunda skill dele agora que causa o atordoamento. A primeira skill dele vai cair o quê? Uma rajada de flecha no onde o alvo que ele selecionar. A segunda skill aí vai lançar um tiro aí pra global, né? Pega em todo lugar do mapa. E logo em seguida vai causar atordoamento se tiver alguém perto de você, próximo de você, vai jogar essa pessoa pra longe. Se for um herói inimigo, vai pra bem mais longe. Se for um minion igual a Katapa, vai ser jogada pra longe também. É importante lembrar pra vocês que toda vez que o Yorn utilizar uma skill, você tente ao máximo aí dar ataque básico, porque vai desencadear a passiva, que seria aí a rajada de flechas. E a passiva dele aí você estaca também com ataque básico. Se você der aí, eu acho que 4 ataques básicos, não sei se é 4 ou 5, vai desencadear aí a flecha... rajada de flechas, na verdade. E ali, como vocês puderam ver, a segunda skill dele serve pra um desengage bem absurdo. A Beth pulou em mim achando que ia me matar e eu joguei ela pra bem longe. A segunda skill, sempre tenha ela aí em mente quando você passar perto aí de algum arbusto, que seja moitinha, do que você quiser chamar. Sempre tenha ela pra que você possa aí desengajar. O que seria desengage? Nada mais é do que impedir o engajamento pra cima de você, ou o avanço pra cima de você. Ali eu não entendi, o Zip tava de orb, cara. O Zip de orb, não entendi. Acho que ele colocar outro feitiço de resistência era muito mais worth do que ele tá usando o orb. E acaba que Yorn, como eu disse pra vocês, é posicionamento. E aqui eu optei por fazer de começo de jogo bota de guerra, mas eu vou estar trocando agora pra bota dourada, porque eu não quis fazer Slick. Pra vocês que não sabem, o Slick ativa a resistência. O que seria resistência? Nada mais é do que tenacidade, que é se livrar de controle de grupos mais rápido. Como vocês puderam ver, tanto o Slick quanto a bota dourada tem 35% de tenacidade, que seria a resistência. Eles não colocam muito bem aqui que a resistência é a tenacidade, porém eu afirmo pra vocês que a resistência nesse caso é tenacidade. E o que seria tenacidade? Nada mais é do que se livrar mais fácil de slow ou de atordoamentos, stuns, o que você quiser chamar, paralisia, qualquer efeito de controle de grupo, de movimento, você vai se livrar mais rápido. Ali eu lancei a play, os caras fizeram fila reta, fila indiana pra mim, e eu macetei eles com a passiva. E acaba que os caras só mamaram ali, né, foram de ralo. E poucas ideias. Com a Yorn, como eu disse pra vocês, eu não quis usar Slick nele. O Slick é bom nele porque todo tiro que ele der vai critar, e isso é muito bom.
Porém, você tem que critar para você ganhar tenacidade. E eu acho que isso é bem chato. Eu acho que você deveria ter tenacidade normalmente mesmo, de atributo base. E acaba que o Slick também não dá dano, então acaba que eu coloquei aí Pikachu no lugar do Slick e o arco aí, arco ascendente, não sei como é que é o nome dessa merda. Eu sempre falo nos vídeos arco ascendente ou arco do caos, eu não sei direito. Mas é algo assim, esse item novo de ADC aí. Eu coloquei ele no lugar da Muramasa porque ele dá atributos de attack speed, atributos de dano, atributos de perfuração. Ele tem bastante atributos aí, passivos, bem atributos bem roubados mesmo pra ADC ainda mais. E acaba que com... tirando o Slick, colocando a bota dourada, eu ganho resistência. E sem falar que fora isso, eu também não somo aí tanto ataque speed. Somar ataque speed não é worth, porque tem um limite de 200%. Eu falei no meu vídeo anterior de Hayat, o máximo de ataque speed que você pode ter em um herói, em um atirador, é o 200% no máximo, cara. Não pode ultrapassar disso, nem se você quiser. O máximo é 200, eu somei e fiz tudo, consegui aí colocar os atributos. E lembrando pra vocês, o Power Spike do Yorn é depois que ele fecha 3 itens, ele já fica bem forte. Primeiro item que você pode utilizar nele, Pikachu, porque vai combar com a passiva. E você vai dar bastante dano, vai estar dando um dano em área, em cadeia aí, bem roubado. Se os caras fizerem filha indiana pra você, você maceta geral na porrada e vai dar muito dano. E logo depois, dois itens dele aí que bastante cor. Yorn perfuração, sempre você vai buildar nele, ou você vai buildar o arco ascendente, ou você vai buildar Muramasa. Nunca façam os dois juntos, porque é passivo de um anula o outro. É importante lembrar isso pra vocês. Espero que eu tenha explicado o máximo que eu pude aí. E como disse pra vocês, ele vai causar muito dano quando ele fechar os itens cores dele. Pro Yorn aí, o Power Spike dele é depois que ele fecha o item de attack speed, um item de perfuração e o Clave Sanct. Aí sim ele vai dar bastante dano. Você pode também fechar no lugar do Pikachu, você pode fechar o Fafnir. Se tiver muito tanque e você quiser explodir os caras aí sem eles conseguir fazer nada na TF. Mas acaba que eu preferi o Pikachu porque ele dá Move Speed também, pro Yorn é bem importante. E além de dar Move Speed, ele dá tenacidade sempre. É a tenacidade de atributo base. Já o Slick não, vai te dar tenacidade toda vez que você critar. Se você tiver com paralisia, tipo assim, se você tiver tomando controle, como é que você vai ter uma resistência se você não vai estar atacando e não vai estar dando ataque crítico? É importante lembrar isso daí. Por isso eu prefiro fazer bota dourada na maioria dos ADCs, exceto o Hayat, né? Hayat não tem tenacidade não, mano. Os caras não vão me pegar porque eu sou ninja das sombras, há poucas ideias. E é isso aí, esse foi o vídeo de hoje, espero que vocês tenham gostado. O vídeo de amanhã vai ser de Liliana, já tá até gravado, só falta editar. E é nóis, tamo junto, fui.